De valores. Você sabe aonde investir o seu dinheiro? Você sabe o que é um tesouro direto? CDC? Não sabe? Não tem problema. Do meu lado está hoje Marcos Júnior, que é coach, que vai nos explicar como funciona bolsa de valores. Tudo bem, Marcos? Tudo ótimo. Dá um beijinho. A primeira pergunta que não deixa calar. Como funciona esse mundo da bolsa de valores? O que eu preciso saber, uma pessoa que não entende nada de ação, para comprar uma ação? Primeira coisa é você entender com o que você está mexendo, que é um mercado de renda variável. Então, existe renda fixa e existe renda variável. Renda variável significa que ela pode oscilar de acordo com o mercado. Pode ser para mais ou para menos. Então, existe risco envolvido, né, em renda variável. É um risco que pode ser muito alto, pode ser controlado, depende do tipo de aplicações. Na bolsa de valores, você está simplesmente se tornando sócio de uma empresa, né? Então, a empresa, ela disponibiliza o capital dela na bolsa, e quando você compra as ações, você está comprando um pedacinho da empresa. Essas ações significam que você tem direitos, ou seja, se a empresa der lucro, ela distribui uma parte do lucro para os acionistas, para quem tem as ações, na forma de dividendos. Isso é o principal que você precisa saber. Você está comprando um bem. Aquelas ações, aquele papel, são direitos, são posses suas. E você pode comerciar elas. Da mesma maneira que você compra um carro, você pode comprar e pode vender. Se você comprar por um preço e conseguir especular e vender você, com lucro, né, por um preço maior, você tem lucro. Se você comprar e por alguma eventualidade vender abaixo do que você comprou, você tem prejuízo. Mas nesse meio tempo, você tem os dividendos que vão te remunerando. Então, quando você fala de dividendo, é o quê? Na verdade, é como se fosse um valor que é pago para você que comprou a ação. Isso. Então, a empresa, imagine que eu sou minha empresa, e você comprou ações da minha empresa. Eu vou operar, eu vou trabalhar no meu negócio e eu tive lucro. Só que eu usei o seu dinheiro, não? Então eu estou te remunerando, eu estou te pagando pelo seu dinheiro. Uhum. Então se eu tive lucro, eu pego uma parte do lucro, uma parte fica para a empresa, para ela reinvestir no negócio e continuar crescendo, e outra parte é dividida para quem é acionista. Certo. E Marcos, quando você fala em bolsa de valores, a gente pensa muito em dólar. Tem alguma relação? O dólar subiu, abaixou com a bolsa de valores? Não tem nada a ver. Tem, influencia porque muitas das empresas, elas têm uma ligação com o exterior. A moeda impacta no negócio delas, na matéria-prima, na concorrência. Então, isso afeta o desempenho das empresas. Se afeta o desempenho das empresas, isso vai afetar a bolsa de valores também. De modo geral, né? Certo. Mas então, na verdade, é expectativa. Então, se todo mundo falar que vamos investir, por exemplo, na Lojas Americanas, aí todo mundo começa a comprar a ação da Lojas Americanas, aí começa a aumentar. Sim. Todo mundo começa a comer. É assim que funciona? Quando eu for comprar, o que eu tenho que pensar? Porque todo mundo está falando, então gerou expectativa. Aí o pessoal começa a comprar. Aí valorizou a ação. Sim. Certo? Aí valorizou a ação, eu comprei. Aí quando abaixar, eu vendo essa ação, funciona assim? Existem duas maneiras de você trabalhar com ação na bolsa. Uma é especulativa e a outra é investimento. E não tem nada de errado com nenhuma das duas. O que você falou é especulativo. Ou seja, você está comprando pensando numa valorização para vender. Outra coisa é investimento em valor. Então, quando você estuda e vê que uma empresa tem boa governança, tem boa gestão, tem bons lucros, tem bons resultados,
Você não está preocupado nessa compra para vender. Você está preocupado em ter um bem de valor e que vai render bons dividendos para você. Então, isso tem muito a ver com o tempo que você vai investir. Por exemplo, se você comprar e vender uma ação, por exemplo, no mesmo dia, você pode fazer isso. Isso é chamado day trade. Então, significa que você vai fazer toda a operação naquele dia. Swing trade é essa compra e venda, só que ela pode ser um pouco mais demorada. Pode demorar dias, pode demorar meses, mas você ainda está preocupada nesta valorização. E quando você está investindo em valor, você não está preocupado em vender. É como se você comprasse um imóvel para deixar rendendo, entende? Entendo. Vou fazer uma pergunta aqui. Vai ser uma pergunta difícil essa. Mito ou verdade? Já escutei as pessoas dizerem que dá para ficar rico comprando, vendendo, comprando ação? Ou não existe? Isso é mito? Dá para ficar rico. Tudo na vida é se você tem expertise, se você conhece a respeito. Tem gente que pode ficar rico comprando e vendendo carros, comprando e vendendo imóveis, comprando e vendendo ações da mesma maneira. Significa você entender aonde você está trabalhando, né? quais os aspectos daquele negócio para você fazer, para você obter lucro. Né? Não é fácil, mas é possível sim. Tá, e você falou que é preciso entender. O que eu tenho que entender? A pessoa que não entende nada de ação, vai lá, eu quero comprar uma. O que eu tenho que saber primeiro? Primeiro você tem que ter uma estratégia. Né? Então, se você é mais importante você ter consistência de investimento do que acertar aquela uma vez. Então, se você se prepara para investir constantemente, isso eu estou falando de investir em valor, não de especulativo, uhum. Né? Você consegue ir criando um patrimônio e é que as ações elas vão valorizando, vão te pagando dividendos. O importante é você saber, primeiro, existe um risco envolvido. É importante você saber aonde você está investindo. Então, imagina, vamos voltar para nós dois. Uhum. Se você pretende comprar ações de uma empresa, certo? Vamos dizer que de mim. Se eu chegar assim, Flávia, me dá dinheiro. Você vai... Não. Por quê, né? Por quê? Uhum. Né? O que você vai querer saber? Seu histórico. Meu histórico. Se vai te dar retorno. Se eu sou competente. Se o meu negócio, se eu estou competente, mas eu estou em um negócio que é rentável. Né? Se eu tenho caráter, se eu tenho ética, que aí vai nessa parte de compliance e tal. Então você vai buscar algumas informações a respeito de mim para garantir que você está colocando um dinheiro e que você vai ter retorno sobre isso. Certo? Certo. Basicamente é isso. Ah, então primeiro saber o histórico. Sim. Certo, é o primeiro passo. Isso. E quando fala assim, vamos comprar uma ação da Oi. Você não pode dar uma dica assim, qual ação que eu posso comprar hoje? Não posso fazer isso. Não pode? Não. Por que você não pode fazer isso? Isso seria exercício ilegal da profissão. Não pode dar dicas? Eu não posso, eu não tenho a certificação para dizer para você, compre tal ação. Até porque, se você fala, compre tal ação, exemplo, vai, vou comprar a ação da Oi. Aí o pessoal vai lá e compra a ação da Oi. Uhum. Aí perder a ação, vai culpar você. Porque você falou que era... Também, né? Que era bom. Então a pessoa tem que realmente avaliar tal. Ah, isso é bom, então eu vou lá e compro. Uhum. E como funcionam essas coisas de cesta de ações? É o seguinte. Quando você está falando em cesta, você está diversificando o seu risco. Ou seja, você está dividindo em algumas empresas. Porque se uma delas tiver um problema e está tudo concentrado ali, você toma um grande prejuízo. Agora, se você tem em algumas empresas, vamos dizer, 6, e uma não está bem e as outras 5 estão bem, você ainda vai ter um resultado bem positivo, porque elas estão compensando aquela escolha errada. Certo. Ah, por isso que quando você chega num banco, ele sempre quer vender para você uma cesta. Sim. Com várias ações junto. Isso. Aí tem aquela. Aí claro, vai, é o normal, né? Vai ter aquela. Várias, é a cesta, vai ter as boas e as ruins, né? Já joga. É. A ideia é sempre escolher só as boas, né? Mas alguma coisa de mercado pode afetar e realmente alguma das escolhas não ser tão boas assim.
Certo, mas o que eu tenho que pensar, por exemplo, quando for investir meu dinheiro? Vai lá, tem, exemplo, tenho R$100, é pouco para investir? É. É pouco, né? Assim, quando para você investir em uma ação, você paga a corretagem. Você vai pagar para comprar e você vai pagar na saída. Então, se você está com muito pouco, essa corretagem vai comer todo o seu lucro. Só... talvez até mais, entende? Entendi. Então, talvez seja mais interessante você primeiro acumular, você investe em alguma outra coisa, que você não tem que pagar essas taxas, acumula um pouco e aí pode colocar nas ações. Certo. Agora eu quero que você explique assim, qual que é a diferença de uma ação, de um CDC, de um tesouro direto, assim? CDB. CDB, né? Isso. Tá. É, são coisas completamente diferentes. Então, CDB e tesouro direto são partes da renda fixa. E as ações são renda variável. Então, quando você está falando CDB, você está emprestando dinheiro para uma instituição financeira. E ela está te pagando aluguel pelo seu dinheiro. Tá bom? Certo. De modo geral é isso. Então, ó, você investiu 100, ó, eu vou te pagar 10 pelo aluguel do seu dinheiro. Tá aqui. Então, você tem uma boa... você sabe quanto que você vai ter ali no final do período, né? De forma geral. O Tesouro Direto, você está emprestando o seu dinheiro para o Brasil, para o governo, que teoricamente é o menor risco possível, porque é muito improvável, é muito mais provável que uma instituição financeira tenha problemas do que o país inteiro, concorda? Uhum. E aí, na Bolsa de Valores, eu estou investindo em uma empresa. Certo. E assim, como é que eu sei, por exemplo, comprei um tesouro direto, como é que eu sei que está valorizando? É de acordo a Selic? Como eu vou saber que está valorizando? Se eu comprei certo? Uhum. Na renda fixa, é o seguinte, é um contrato, certo? Então, se você disser que você vai deixar o seu dinheiro investido por um ano, você não tem como ter prejuízo. No final desse período, você vai ter o seu dinheiro que você investiu e mais o rendimento, ok? Uhum. Se você quiser quebrar o contrato, aí no meio você vai estar sujeito às condições que te der, né? Então, a renda fixa mais dá essa segurança pelo seguinte, se eu manter a aplicação, eu não perco dinheiro. Não existe essa possibilidade, né? Então, e o que você perguntou sobre a Selic... A Selic é a taxa de juros livre de risco, né, e que ela varia, mas ela não tinha negativa. Então, ela pode, se ela subir, você vai ter mais rendimento. Se ela descer, você tem um menor rendimento. Se, por exemplo, um CDB, ele vai pagar em relação à taxa Selic. Quanto maior a Selic, maior o rendimento. Tá bom? Entendi. De forma simples, é isso. Certo. E as ações rendem de acordo com o dólar, quando você fala. Como assim? Porque assim, a ação ela vai rendendo, certo? Ela rende como? Ela não necessariamente rende. Não rende. Você comprou por um preço. Certo. Se todo mundo quer aquela ação, se tem muita gente comprando, o preço dela sobe. Mas da mesma maneira, por exemplo, como aconteceu com a Vale, que teve os acidentes com Brumadinho e tal, o preço das ações despencou. Então, quem tinha aquela ação perdeu, vai perder dinheiro se vender, né? Então, a pessoa tem ação, ela pode não vender também, pode ficar com ela e tudo bem. Certo. E Marcos, quando a pessoa te procura, fala, eu quero fazer um investimento, qual que é a maior dificuldade dela hoje para fazer um investimento? A maior dificuldade dela é se programar para isso. ela entender tudo que ela ganha, quais são os custos dela e aproveitar a oportunidade, né? Porque hoje a gente sempre tem como você reduzir, sempre tem como você fazer melhor. Mas as pessoas não olham isso. E aí acabam gastando mais dinheiro do que seria necessário. E aí sobra menos dinheiro para investir ou muitas vezes não sobra. Uhum. Então a maior dificuldade das pessoas é fazer esse controle para ter consistência de investimento.
ter consistentemente, mês a mês, dinheiro sobrando para investir no patrimônio dela. Essa é a maior dificuldade. Uma vez que a pessoa superou isso, ela só tá, é mais fácil ela escolher aonde que ela quer investir. Certo. Como eu posso me programar? Você fala o quê? Por exemplo, todos os meses eu pego um valor e faço um investimento. Essa é a programação. Uhum. Que aí eu vou fazer na minha carteira. Exatamente. Exatamente. Então, significa o quê? A chave de tudo é sair menos do que entra. Que tá ao contrário ultimamente. Sai mais do então, que entra. Então, esse é o maior dos segredos. Então, é você controlar as suas saídas, deixar tudo, manter o seu estilo de vida, mas manter ele menor do que as entradas, sempre. Então, significa que se todo mês você ganha mais do que você gasta, significa que todo mês você tem dinheiro para investir. É isso mesmo. Então, se você todo mês tem dinheiro para investir, você está consistentemente crescendo seu patrimônio. E aquele primeiro que você fez está rendendo. E o tempo vai passando e você vai aumentando tanto o investimento quanto os rendimentos. É isso mesmo. Uma vez eu vi uma frase que é muito interessante, que fala assim, não é o valor que você ganha, é como você gasta esse dinheiro. Porque antes de você ganhar bem, você gasta tudo. Exatamente. Exatamente. Já vi muitos casos assim. Tudo que entra, sai. Não importa o quanto seja. Né? Quando você vai ver, ao final do mês não tem mais dinheiro. Acabou o dinheiro. Aí você pensa, mas que eu fiz? Em que eu gastei o dinheiro? Você fica pensando, relembrando. Aí você pensa, poxa, eu poderia ter gastado com outra coisa, né? Uhum. Que é aquela coisa, beber, tudo isso, né? Que são coisas que você pode ficar sem. Beber, é o cigarro, tem coisas que você compra que você não precisa. Eu não precisa nem ser... Eu vou te dar um exemplo, né? Real, meu, recentemente. Tinha a conta do celular, a conta da internet em casa, TV e tal. E eu não estava satisfeito, tá muito alto isso. Então eu juntei tudo, cheguei para as operadoras e falei, olha, eu quero diminuir, tá? Vamos fazer isso. E aí eu consegui uma redução de quase metade de tudo que eu gastava no mês com essas contas. Olha. Eram coisas essenciais, mas que tinham oportunidade de melhorar. Então dá pra você fazer isso com tudo. Ah, dá. Então ligar lá, eu quero um desconto. Você vai pegar de acordo com a sua necessidade. Às vezes você tá com um plano que é muito, muito mais do que você precisa, de verdade. Então, ou tem uma outra condição diferenciada, sim, você tem que ligar e ir atrás da melhor oportunidade. Legal, até tu vai comprar na rua, não tem um desconto? Porque de repente vai R$100, te deu um desconto de 10, já é 90%, né? Exatamente. E assim, eu tava vendo a pesquisa que o brasileiro não consegue investir, não sobra. Até quer investir, eles até querem investir, mas não sobra dinheiro. Que essa coisinha, é só um chocolate, é só um cigarrinho, é só não sei o quê. Quando você vai ver o final do mês, não sobrou mais nada. Uhum. Né? E Marcos, para começar, então você acha que o melhor investimento é uma renda fixa? Para quem está começando a investir, é melhor para uma renda fixa primeiro. Entender um pouco como funciona, entender sobre o rendimento. E aí você vai estudando, né, para você também conseguir depois fazer um investimento numa renda variável. Até porque se você está começando, faz parte você se programar para quando você vai precisar desse dinheiro. Uhum. Né? Então, se você está começando, você ainda não criou uma reserva. Você não tem alguma coisa de segurança. Né? Então, isso pode te prejudicar se você for ir direto para uma renda variável. Entende? Uhum. De repente, você pode precisar daquele investimento e aí você vai ter que resgatar. E se você resgatar no momento errado porque você foi pressionado para isso, talvez você tenha prejuízo. Isso afeta o seu desempenho. Certo. Uma dica legal, né? Uhum. Porque aí você vai, como você falou, se você precisar do dinheiro já tá lá, não tem como resgatar. E se você resgatar, vai pegar uns juros, né? Você tem que pagar uma porcentagem em cima daquele valor que você resgatou. Não, não é bem assim. Não é. É porque imagina só, falando de ações. Sim, sim, sim. Ah, você falou da ação da Oi. Tá bom. Você comprou a ação da Oi. E depois de um mês, você precisou do dinheiro. Só que nesse um mês, a ação caiu.
Vai ter que vender. Aí você vai ter que vender e você realizou o prejuízo, você perdeu. Só que se você tivesse deixado, de repente, daqui a 4 meses, ela valorizou. Ela caiu um pouco, mas depois subiu. E aí você teria tido lucro. Uhum. Só que se você foi obrigado a sair antes do que você tinha previsto, aí você tomou, pode ter tomado um prejuízo. Certo. Então aquela coisa também, tipo assim, ah, caiu, vou vender. Caiu, vai deixar, porque chegou uma hora que ela vai valorizar. Não necessariamente. Não necessariamente. Não necessariamente. Então assim, também existe uma coisa de saber a hora de parar. Como é que eu vou saber a hora de parar? Então, você pode definir qual é essa porcentagem que você aguenta, né? Então, por exemplo, ó, eu tolero que diminua 15%. Menos do que isso, eu não quero, eu quero sair. Porque eventualmente pode cair muito mais. Uhum. Né? Então, você estabelece o seu limite. Certo. E, por exemplo, se hoje eu quero, para mim comprar uma ação, né? Eu preciso ir no banco, é isso? Não, você vai numa corretora. Uma corretora? Uma corretora. Aí você abre uma conta na corretora, paga uma taxa. Uhum. E aí você já começa a comprar as ações. Já vem lá as ações, você já começa a comprar. Abrir a conta na corretora é de graça. Pode abrir de graça. Certo. Uhum. E aí depois disso já começa. Aí você já começa a ter essa vida de trade que fala, né? Não, a vida de trader é diferente. Quem é a vida de trade? Trading é que você. O trader é aquela pessoa que fica ali acompanhando os índices, os gráficos, fica comprando e vendendo. Não, acho que não é o seu caso. Você queria pegar, investir para poder ter o rendimento. Você não vai ficar acompanhando aquilo ali. Não. Então, Marcos, quero agradecer. Um bate-papo muito gostoso. Utilidade pública. Muito obrigado, Marcos. Eu agradeço. Tá o contato do Marcos aqui, já está convidado para vir outras vezes, porque a gente tem muitas, muitas dúvidas em relação a isso. É um tema importantíssimo, a utilidade pública, né? Que a gente consiga entender para onde está indo o meu dinheiro, o seu dinheiro. E você indo lá, né, aos pouquinhos, começar agora, porque chegar lá na frente você entender um pouco mais, abrir o leque, tá bom? Quer deixar algum contato? Já tem alguns contatos, quiser falar alguma coisa. Eu só queria agradecer a você, primeiramente, pela oportunidade, obrigado por me receber. Sempre muito legal estar aqui com você. Agradecer a todo mundo que está assistindo. E, enfim, me colocar à disposição. Para quem quiser bater um papo, conversar um pouco mais, tirar algumas dúvidas, me manda um oi ou no WhatsApp ou no Instagram e eu vou ajudar no que for possível. Então, gente, a gente vai para o comercial e nós já voltamos com o Dr. Welly Chan, que vai falar sobre gestação. Se você tem dificuldade de engravidar, por que é tão difícil? Como funciona? Né? Será que se você tem que transar todos os dias? Como é que funciona essa coisa da fecundação, do óvulo? Como fica o psicológico? Por que você tem dificuldade? Então, daqui a pouquinho, o ginecologista obstetra é o Welly Chan. Não sai daí! Com o Dr. Welly Chan, que é ginecologista e obstetra, que vai falar
sobre gravidez. Por que que é tão difícil engravidar? Onde está o erro? Tudo bem, doutor? Tudo bem. Um beijinho. Uhum. Bem. A primeira pergunta, doutor, que não quer calar, é por que que é tão difícil, né? Tem mulheres que querem ter uma criança e fica tão difícil. Depois dos 35 anos, dificulta? É a idade? Onde está o erro? Não é erro. É, a gravidez é o encontro do óvulo com o espermatozoide, que são os gametas, tanto feminino, que é o óvulo, com o espermatozoide, gameta masculino, formando um embrião, e depois ainda tem a implantação no útero. É, nesse processo pode acontecer malformações, o que acaba gerando aborto espontâneo. Por isso que dificulta um pouquinho acima de 35 anos. Por quê? Forma gameta não tão bom quanto uma mulher mais nova. Certo. Mas assim, ela pode engravidar. Esse negócio de falar que depois de 35 anos não engravida é mentira. Pode engravidar. Normal. Enquanto está menstruando, tem chance de engravidar. E esse negócio tem que tomar muitos remédios para engravidar, é mito ou não? Porque depois dessa idade, a criança pode nascer com... Síndrome de Down. Isso. É que aumenta o risco por causa da divisão para formar os óvulos, por isso que aumenta o risco de ter síndrome de Down, que é uma síndrome cromossômica, que aumenta todos os... Além do Down, tem outras doenças cromossômicas que aumentam a chance depois de 35 anos. Certo. E para o homem também, ou não? O homem pode ter filho até os 60 anos? Para o homem, altera menos. Altera menos. Isso. Certo. E doutor, infertilidade. Como funciona essa coisa? Por exemplo, a mulher ela quer ter um filho, só que ela não consegue devido à idade, depois dos 40 anos. Ela teria que fazer o quê? Ela teria que fazer inseminação artificial? Nem sempre inseminação artificial. Até os 35 anos, pode esperar um ano de tentativa normal, caseira, ou depois dos 35 anos, por 6 meses de tentativa, e depois tem que procurar um médico especialista em reprodução humana. Esse médico em reprodução humana, ou um ginecologista normal, já consegue fazer uma propedêutica, que é pedir os exames para investigar a causa da infertilidade. Quais são esses exames? Para o marido, espermograma. Para a mulher, um ultrassom e uma esterossalpingografia, pelo menos. Por que esterossalpingografia? É injetado um contraste, onde é avaliado o útero e as trompas. Se a trompa está pérvia ou não. Certo. E a mulher que bebe, que fuma, dificulta também o óvulo... É feito sem qualidade, o espermatozoide é sem qualidade, não tem nada a ver. Bebida alcoólica e... Piora bastante a qualidade. Além disso, diminui os cílios das tubas uterinas, que é o caminho entre o ovário e o útero, dificultando, então, a implantação e o caminho dos gametas. Então, se você fuma, se você bebe, já vai piorar a situação. Isso. Então, por isso que fala não fumar, não beber, né? Sempre é bom, né? Obesidade também piora bastante. Diabetes também? Isso. Então é assim, tem que ter uma vida saudável, com atividade física regular, alimentação boa, sem alimentos industrializados. E é isso. E doutor, essa coisa de tabelinha, como funciona a tabelinha? A tabelinha funciona mais ou menos assim. O período menstrual entre um ciclo e o outro ciclo menstrual... Por exemplo, se for de 28 dias, a média de um ano, a cada 28 dias você menstrua de novo. O meio do ciclo, que é o de 14 dias, acontece uma cólica chamada dor do meio em algumas mulheres, é o período da ovulação. Ovulou, o espermatozoide tem 3 dias para fecundar esse óvulo. O espermatozoide dura, em média, no organismo feminino, na mulher, 3 dias. Então... O dia que ovula, dia 14, 3 dias antes, até 3 dias depois. Então é período fértil do dia 11 até o dia 17. É mais ou menos isso que é o período fértil da mulher. Tá, então os outros dias ela pode transar tranquilamente que ela não vai engravidar. Não sempre, porque o ciclo é irregular. Nem sempre é um certo, se é 28 dias, 28 dias. Por quê?
Porque o sol tem esse ciclo regular quando a mulher toma pílula. E quando toma pílula, ela não ovula. Então também não vai engravidar. Tá, então assim, esse negócio de tabelinha é uma furada. É. Então é melhor você tomar ou anticoncepcional, ou colocar o DIU, porque você nunca sabe quando vai vir a menstruação. Então, né? Métodos comportamentais, que é a tabelinha, a temperatura, para ver se está ovulando ou não, tem muitas falhas. Como é que é essa temperatura? Dá para ver a temperatura também? Temperatura, a mulher mede todo dia, de manhã cedo, antes de levantar da cama. É um aparelhinho que você compra na farmácia, é isso? O termômetro normal, para criança, tudo, para ver se tem febre ou não. Aí essa tabelinha mostra a temperatura e o aumento, a diminuição, e já sabe quando que vai menstruar e quando que ovula. Pela temperatura já consegue ver, hein? Isso. A avaliação é muito pequena. Mas você não sabia do termômetro. Você coloca o termômetro aqui. Isso. Aí você... Sério, coloca o termômetro aqui. Aí eu vou saber mais ou menos quando tem a ovulação pela temperatura. Exemplo, isso. Temperatura de quanto? Tiver 37 graus, não estou com febre, é isso? É tudo muito... É uma avaliação muito pequena, de meio grau apenas. Ah, tá. Essa eu não conhecia da... É, também é bem arriscado, né, doutor? Não só a tabelinha, como esse também do termômetro, né? Todos os métodos comportamentais são mais arriscados do que os métodos de barreira ou hormonal. Os métodos de barreira é camisinha, tanto masculina, feminina, e o DIU de prata ou cobre. Ou os hormonais, que é comprimido anticoncepcional, o DIU de Mirena ou o implante Implanon. Certo, doutor. Aquele chip que você coloca no braço também. E os outros também, adesivo e outros métodos hormonais. Certo. E, doutor, essa coisa também da mulher não engravidar é um pouco psicológico também? Tem, por exemplo, tem que transar quantas vezes por semana para a mulher engravidar? Tem esse negócio de transar todos os dias? Tem mais chance? Não tem nada a ver isso. Ou tem datas, tem dias, então, que é mais fácil para acontecer a gravidez? Pelo método da tabelinha, que é para tentar não engravidar, é mais ou menos no meio do ciclo, que é a ovulação, 3 dias antes até 3 dias depois. Esse é o período mais propenso de engravidar. Aí, quantas vezes transar, isso é uma variação. Tem gente que fala que tem que ser todo dia nesse período e tem gente que fala que tem que ser a cada 2 dias. Varia muito pouco. Varia muito pouco. O resultado. Uhum. O psicológico também altera um pouco isso daí. Por quê? O estresse do trabalho, do dia a dia, do trânsito, tudo mais, altera também o ciclo menstrual. Então, acaba bagunçando um pouco o ciclo menstrual e, às vezes, ocorre um ciclo sem ovulação, ciclo anovulatório. Certo. E, doutor, e essa coisa de usar a pílula do dia seguinte? É muito perigoso, porque diz que você foi lá, transou sem camisinha. Aí tem aquela coisa também, não vai gozar dentro, que não engravida, que diz que é o coito interrompido. E pode acontecer de engravidar. Aí acontece, você vai lá, bastante. Acontece esse negócio de... Ou seja, não é só gozar, ó, que o programa hoje tá utilidade pública. Então, não é só gozar que acontece a gravidez. Não. Aquele líquido que tem bem pouquinho também pode acontecer. O líquido que é pré-seminal, que é o líquido que usa para lubrificar o pênis, já contém espermatozoide capaz de engravidar a mulher. Então, coito interrompido é o pior método anticoncepcional que existe. Certo. Aí você vai lá e usa a pílula do dia seguinte. Isso, a pílula do dia seguinte é para mulheres que acontece algum problema. Por exemplo, estupro. É indicação de usar a pílula do dia seguinte caso ela não queira ficar grávida do estuprador. Por que é ruim? A pílula do dia seguinte, ele já tem uma dose equivalente a 5, 6 pílulas normais. Ou seja, é uma bomba de hormônio, deixa a mulher bem mais inchada, bem irritada, cólica, maior chance de trombose também nas pernas. Aquelas tromboses que tem com pílula normal, a chance é muito maior quando toma a pílula do dia seguinte. Meu Deus do céu. Até trombose dá, né? Trombose levando à morte também, né? Caramba. E, doutor,
E como funciona aquela coisa da gravidez psicológica? Porque assim, você não tá grávida, mas você acha que tá grávida e a barriga começa a crescer de verdade. Começa a crescer, a mulher vem procurando no pronto-socorro, falando que o bebê tava mexendo e parou de mexer. Então, muitas vezes acontece isso, tanto nas mulheres quanto nos animais, pode acontecer a gravidez psicológica. É uma situação um pouquinho mais difícil de ser tratado, precisa mais do psicólogo em si, acompanhamento, do que do ginecologista. Certo. Mas assim, o corpo começa a produzir hormônios como se ela estivesse grávida mesmo, porque a barriga começa a crescer mesmo. Não existe isso. É mais inchaço. É mais inchaço, tem nada a ver então. É, inchaço das alças intestinais. Ah, tá. Então esse negócio é mito, né? É. Ah, diz que tá crescendo. Na verdade, é um inchaço. E também tá comendo mais, falando que tá comendo por dois. Doutor, qual que é a dica que você dá pra quem quer engravidar? Claro, tem que transar, mas tem alguma dica além disso? Por exemplo, a pessoa que quer engravidar tem que tomar ácido fólico antes, já tem que se preparar, tomando vitaminas. Isso. A ideia principal é, quando quer engravidar, planejou uma gravidez planejada, o ideal é já tomar o ácido fólico 3 meses antes, fazer as tentativas dia sim, dia não, né? E depois de 3 meses, parar o uso de anticoncepcional. Qualquer que seja o método que estava usando, para e tenta engravidar naturalmente. Tentou por 6 meses, com menos de 35 anos, continua tentando por mais 6 meses. Se tiver mais de 35 anos, procure um especialista em reprodução humana. Se o especialista em reprodução humana achar que precisa de cirurgia, procure outra equipe com médicos especializados em endoscopia ginecológica para fazer a sua histeroscopia, que é aquela cirurgia que entra com uma câmera pela vagina e pelo útero para retirar pólipo, mioma ou alguma sinéquia, ou uma laparoscopia para fazer a endometriose, que é uma cirurgia para retirar o sólido de endometriose, que com um fator inflamatório dificulta a nidação do embrião. A mulher engravida, mas acaba perdendo por causa do processo inflamatório. E a cirurgia melhora bastante a fertilidade. Às vezes é necessário até tirar a tuba, porque tem uma hidrossalpinge que piora o ambiente do útero. Então, procure um médico, cada médico especialista com a sua especialidade. Médico de reprodução humana é um médico de reprodução humana. O médico que faz a cirurgia é o médico que faz a cirurgia. Mas todos são ginecologistas. Certo, doutor. Quando você fala em reprodução humana, é o quê? É o médico que faz a inseminação artificial? Isso. Mas nem sempre precisa da inseminação artificial. Como é que é a inseminação artificial? Como funciona? Em vez de encontrar o gameta masculino, espermatozoide, com o gameta feminino, óvulo, na tuba, acontece esse encontro dentro do laboratório. Então é colocado, pode colocar um pool de espermatozoide em volta do óvulo e deixar acontecer naturalmente, ou injetar um espermatozoide dentro do óvulo. E a partir daí forma o embrião, e depois o embrião pode ser colocado no útero da mulher. Certo. E doutor, e aquelas pessoas que assim, hoje, a maioria das pessoas querem ter um bebê mais velho, né? Depois dos 40 anos. Isso. Quando, isso aí chamaria a inseminação artificial, no caso ela vai congelar os óvulos, não tem nada a ver. Pode congelar os óvulos, o ideal é com até 28 anos. Você congela o óvulo. Depois dos 28, então não pode mais congelar? Pode congelar, mas assim, a melhor chance é antes dos 28. Ah, depois, tá. Com 35, a chance é boa ainda, mas a chance não é tão boa quanto com 28. Então você pode congelar os óvulos, ou se tiver o parceiro fixo, pode congelar o embrião também. Ou se você congelar o óvulo, você pode, de repente, divorciar, trocar de parceiro, você pega o espermatozoide, um novo parceiro, faz a inseminação no laboratório e implanta o embrião no seu útero. Depois certo. Dos 40. E é muito procurado, doutor? Tá começando a aumentar a procura. Tá começando a aumentar a procura, né? Isso.
Até porque é caríssimo para você. Eu fui pesquisar, estava vendo só de remédio R$8.000 e R$13.000 para você congelar os ovos, né? E a cada ano tem que pagar a taxa de manutenção também. Tem a taxa de manutenção? Isso, para deixar congelado no laboratório é cobrado uma taxa anual. É. Infelizmente o SUS não faz, o SUS faz para quem já teve algum tipo de câncer de mama. Aí faz. Caso contrário, se você quer congelar os ovos, você não tem, você não consegue congelar os ovos, porque você tem que pagar. Quer dizer, ainda é bem limitado, né? É. Bem limitado mesmo. Quer dizer, quem vai procurar é quem tem dinheiro, né, doutor, pra pagar. Porque quem não tem dinheiro não tem condição de pagar R$13.000, só de medicamento R$8.000. Ah, as pessoas ajudam, fazem vaquinha na internet. Ah, vaquinha! Tá, isso daí é o congelamento, aí tem a inseminação, né, que é o que você explicou. E também tem um outro método também? Ou não? Só esses, são esses dois métodos para acontecer a gestação? São só esses dois, basicamente, mas existe inseminação caseira também, existe outros métodos também. Como é que é a inseminação caseira, fazer em casa? Aí é quase um método natural, quase. Só que é injetado espermatozoide para dentro do útero da mulher. Para dentro do útero. Isso. Ah, tá. E o bom, assim, do congelamento é que você já sabe a qualidade do óvulo, né? Isso. Toda fecundação em laboratório já faz uma biópsia e faz um estudo genômico para saber como que é o óvulo novo. E eu vi também, eu já vi visto um estudo que já consegue saber qual vai ser a cor do cabelo. Sexo, tudo. Né? A cor do cabelo, a cor dos olhos. Quer dizer, está muito avançado o estudo. Mas, por enquanto, isso é proibido no Brasil. Até a escolha de sexo é proibido. Certo. E, doutor, outra coisa também. Quero saber se é verdade ou é mito. Que eu já escutei isso. Que é assim, por exemplo, se a mulher quer ter um menino, tem a data certa para acontecer a penetração para ver o menino. Se a mulher quer ter uma menina, tem a data certa, por exemplo, a mulher quer ter uma menina, então ela tem que transar no final do mês. Isso é verdade ou é mito? Isso é um mito, mas dizem que aumenta a chance. É, relação no começo do período fértil, a chance de ter menino, o final fase fértil, uma gestação de menina. Por que isso? Porque tem o cromossomo que determina se vai ser menino ou menina, está no espermatozoide. A mulher é XX, o cromossomo sexual, e o homem é XY. Quando a mulher forma o óvulo, tem o X, que vai juntar com o X do pai ou Y do pai. Se for juntar o X com o X, vai nascer uma menina. E o X é muito mais pesado do que o Y, mas é mais resistente. Então, no final, acaba chegando o X e no começo o Y. Poxa, legal isso, né? Ou seja, você quer ter uma menina, já vai pensando no finalzinho, né? Do dia que tá fértil, ou o menino no comecinho, né? Da fertilidade. Isso. Tá. E, doutor, quando... Eu tava vendo uma pesquisa que a maioria, assim, o homem, quando a gente fala assim, de gravidez, 40% dos homens é infértil, né? E a maioria das mulheres, tô falando porque eu fiz uma pauta sobre isso, a maioria das mulheres não são inférteis. Ou seja, quando o homem chega lá, o casal, e você fala, olha... Infelizmente, o homem que é infértil na relação, não é a mulher. Como que fica o psicológico dele? Ele acha que todo mundo fica, vai zoar ele. Mas assim, a infertilidade hoje não é infertilidade feminina. É sempre o homem, né? É sempre infertilidade do casal. Tá? Uhum. A gente trata como infertilidade do casal. Não, não pode falar, mesmo sendo homem, então você não pode falar que é você que é o culpado. Não, ninguém tem culpa, né? Todo mundo tem o que Deus quis. Tá? Quando é masculino, até mais fácil de tratar. Por quê? Porque você consegue injetar o espermatozoide dentro do óvulo no laboratório, que é a inseminação artificial, e poder a mulher engravidar do pai que ela escolheu. Certo. Então, quando é mais fácil, né? Isso. Certo. E, doutor, outra pergunta. Essa coisa de...
Tem alguma relação à alimentação? Ou não tem nada a ver? Tem. Alimentação industrializada nunca é bom para qualquer coisa. Para gravidez, para endometriose. Por quê? Porque tem muitos hormônios que não fazem bem pra, tanto para o homem quanto para a mulher. Além de ter produtos químicos, que é BPA e outros, bifosfonato e outros produtos, inclusive defensivos agrícolas, que não fazem bem tanto para a divisão dos gametas e, portanto, não vai ser bom. Tá certo. Doutora, eu quero agradecer a sua participação aqui. Muito obrigada. Obrigado. Muito legal. Foi para tirar essas dúvidas mesmo, você que está em casa e quer engravidar, deu para esclarecer todas as suas dúvidas, tá bom? Se você quiser mandar perguntas, né, doutor? Isso, pode ficar à vontade. Tem o Instagram do doutor, você quer falar alguma coisa? Podem perguntar para a Flávia também, que ela depois me repassa. Tá bom, obrigado, doutor. Então, gente, a gente fica por aqui, o Famoso, mais um Famosos. Domingo que vem tem o programa. O programa vai ser quinzenalmente, tá? Então, domingo sim, domingo não. Então, eu quero agradecer a sua participação. E tem as minhas redes sociais, que é Flávia_Varão. Se quiser mandar perguntas, tá bom? Então, gente, muito obrigado pela companhia de vocês. E até lá!